Fala pessoal, PG aqui para vocês, mais um vídeo aí da série Ultralight, usando aí a Lok 7 libras, 3 a 7 libras, 5.8 pés, lembrando que é uma varinha que desmonta, fácil de transportar e como o encaixe é no cabo, deixa eu só ajeitar ela aqui, não bater isca, você não perde a sensibilidade da vara por inteiro, tá? Não perde nada. Funciona como uma vara tradicional com a facilidade de transportar. Hoje nós vamos usar essa skin aqui, Guaruzinho BR, uma isca muito comentada aí nas lives que eu faço todas as terças e todas as quintas, sempre às 20 horas. Uma isca que pega peixe demais da conta, ela lembra aí um girininho, né? Com uma barbelinha um pouquinho longuinha. A isca top, o nado dela é muito bacana. Deixa eu jogar aqui bem pertinho só para vocês terem uma ideia. Ó. Ela é uma isca que dá para você fazer chamadinha, mortal, tá? E ela nada demais, ó. Nada demais da conta. A isca aqui nada muitíssimo bem. Nós estamos num rio, bastante rio acima, lugar de peixe pequeno. Por isso que eu estou fazendo um vídeo aí de ultralight para vocês até. Porque nós rodamos demais hoje, não achamos nada, tudo barro puro, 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 puro. E aqui a água tá escura, mas a água tá pelo menos translúcida. E eu prefiro fazer vídeo para vocês, ter conteúdo, mostrar serviço, mostrar trabalho de isca, para vocês estarem aprendendo cada vez mais do que não tá fazendo. Aproveitar aí e fazer vídeo bacana para vocês. E a Guaruzinho é uma isca que é muito comentada. É uma isca que sempre pega peixe, é o tipo da isca que se você tiver na tua caixa, ficar sem pegar, você não fica de jeito nenhum. Bora jogar essa isca na água aí, vamos ver o que a gente encontra para vocês. Aqui é lugar de peixe menor. Ah, pegou um grande, 2 kg, 1,5 kg, 2,5 kg, é troféu aqui. Realmente vai pegar peixes menores, tá? Vamos lá, vamos começar a procurar os... encostar um pouco mais na beira e bater esse pedaço aqui, ó. Vamos ver se a gente consegue tirar alguma coisinha aí para vocês. O trabalho dela é bem simples, é esse mesmo. Você vai dar essa chamadinha. Se você perceber que o peixe está embaixo, você afunda um pouquinho mais. Pode até trabalhar também com uma isca de meia água tradicional. Mas ela pega demais. Você vai ver que se a gente passar pelo peixe, é fatal. Fatal, tá? Dificilmente o peixe não vai atacar. Mesmo peixes grandes atacam assim com voracidade. O problema é que se for um peixe muito, muito grande, é uma isca pequena, ele vai acabar engolindo essa isca. E aí o anzol fica insuficiente para você trabalhar o peixe. Geralmente ele vai acabar escapando, tá? Geralmente ele vai acabar escapando. Deixa eu configurar a carretilha melhor aqui, porque é uma isca bem levinha. Essa isca aqui deve ter 4 gramas, um pouquinho menos, um pouquinho mais. Então você tem que configurar, ajustar a carretilha direitinho para ficar legal. Agora, a varinha 7 libras para isca pequenininha assim faz muita diferença, mas muita, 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 muita diferença. É gritante você pescar com essa isca aqui, com uma varinha normal, tradicional, e pescar com essa varinha aqui, tá? Faz diferença, mas muita, muita mesmo. Parece que você está pescando, porque fica tão equilibrado, o teu material fica tão equilibrado, que parece que está pescando com isca grande. Essa aqui é a verdade. Inclusive o peixe, você pega um peixe pequeno, você trabalha ele, fica uma pescaria gostosa, esportiva, porque a varinha proporciona isso para você, tá? Joga lá pertinho no galho, ó. Se tiver peixe lá, ele vai subir e vai atacar. Não tem conversa. Essa isquinha aqui não tem conversa, se tiver peixe lá, ele sobe e ataca. Ela lembra, né? Lembra um girino mesmo, né? Com uma barbelinha, né? É muito, muito legal essa isca aqui. Essa aqui é a Guaruzinho, né? Barbela longa, Guaruzinho BL. Você tem a versão barbela curta, que é a Guaruzinho BC. A diferença é só que essa aqui afunda um pouquinho mais. Mas o trabalho é o mesmo, a isca é a mesma. Essa aqui te dá uma condição, se você precisar afundar um pouquinho mais, ela afunda um pouquinho mais, só isso. Trabalho fácil de fazer, a isca fácil de você pescar com ela, qualquer um consegue pescar com essa isca aqui, com tranquilidade. Enquanto eu vou batendo aqui, eu vou puxando o barco um pouquinho para frente, tem mais umas galhadinhas ali,
Se a gente passar pelo peixe, o peixe vai pegar, tá, pessoal? Não tem conversa, não. É uma isca que não dá, você não fica sem pegar peixe, não. Só se você for pescar mesmo numa piscina sem peixe e querer pegar peixe. Aí você não vai pegar porque não tem. Mas se você passar pelo peixe, ele vai atacar. É fatal, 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 fatal. Essa aqui eu coloco minha mão no fogo e falo pra você. Essa aqui, se o peixe tiver... Ó, se o peixe tiver, ele ataca. Não tem conversa. Não tem conversa, não tem conversa mesmo. Não tem conversa mesmo. Já pegou até um peva bom, ó. Essa isca aqui é a isca que você não pode deixar de ter na caixa, mas nunca, nunca. Ah, eu não tô conseguindo, tá ruim a pescaria, tá difícil. Nem hoje, nós andamos todo o rio. Andamos, acho que 12 rios, né? Né, Aninha? 12 rios. Tudo água ruim. Eu falei, não dá pra pescar, não dá pra pescar. Encontramos aqui bem longe. Vai ser peixe pequeno, não tem problema. A gente faz aí a pescaria com peixe menor. Olha só, pegou um flecha. Um flecha de tamanho pequeno, mas é um flecha bonito já. E você viu, né? Eu falei pra você, se o peixe tá, não tem conversa. Essa isca aqui, o peixe tá lá, não tem conversa, você vai pegar. Vamos lá, vamos ajudar ele aqui. Tirar a isca dele aqui, mostrar o peixe pra vocês e já vamos partir pra lá pra pegar mais um, porque essa isca aqui é aquela isca que não tem conversa, pessoal. Vou repetir isso várias vezes porque a realidade é essa mesmo. Essa aqui, deixa eu só... Demos dois, três arremessos, pegou o peixe. Eu falei pra vocês, passou pelo peixe, você pega. Não tem conversa. A questão é, se você pegar muito grande, talvez, você não consiga tirar. Mas até peixe de 2,5 kg, 3 kg, você tira com facilidade. Porque é uma garateiazinha pequena, mas reforçada. Tá? O problema é que ela não tem tamanho pra boca muito grande. Escapa mais fácil. Mas passou pelo peixe, acabou, pegou. Vamos lá, vamos continuar aqui para vocês terem uma ideia, tá? E é o que eu falo sempre, né? Se você usar um equipamento bem equilibradinho, aí a pescaria fica show, fica bacana, gostoso de fazer, ó. Joguei lá, ó. Se tiver peixe lá, vai atacar. Ó, já bateu, ó. Bateu e era muito, muito pequenininho. Vamos continuar. Tem mais galhos pra cá, ó. Vamos apertar esse galho aqui, ó. É que não tinha peixe aí. Porque se tem, meu amigo. O tamanho dela, inclusive, ajuda demais. Quando o peixe tamanhoso, sabe? O peixe tamanhoso, não quer atacar, aí ele vê um girininho desse aqui, ele acaba atacando, né? Porque ele entende que é uma isca fácil. É uma comida fácil. Já bateu mais um. Ó, bateu de novo. Puxou a isca pra trás. É pequenininho. Ó, bateu de novo. É embaixo da isca. Não vou pegar ele não. Muito pequeno. Vamos ver se a gente acha um pouquinho maior. Vai. Bateu lá de novo.
essa explosãozinha que ele dá quando ele está entrando na água, né, que ela dá, essa chamadinha inicial que ela dá, chama a atenção do pesqueiro. E aí o peixe vê essa isca e ele ataca. Ele ataca, porque ele entende que é uma isca moleza para ele, né, uma comida fácil. Por isso que ela é tão produtiva. Só que é aquele negócio, né, pessoal? Você tem que estar com o material bem equilibradinho, porque é uma isca de 4 gramas. Eu não lembro de cabeça, mas se eu não me engano é 4 gramas mesmo. É bem leve. Se você tiver com material pescando aí com varinha de 12 libras, já fica bem complicado, tá? 10 libras ainda dá. O ideal mesmo é isso aqui que eu tô pescando. Varinha de 7 libras, fica pescaria top para você fazer. Nem parece que você tá pescando com a isca tão leve, né? O material ultralight mesmo, né? Mas nós rodamos, hein, gente? Rodamos rio pra caramba pra achar água que tivesse no mínimo, pelo menos, condição de pesca. E achamos só esse rio aqui e bem pra dentro. Subimos muito o rio pra poder encontrar água um pouquinho melhor pra vocês. Pra poder ter condição de pesca e fazer vídeo, senão não tinha a menor condição aos outros lugares. Já bateu o peixe? Se o peixe tá, é o que eu falei pra você, não tem jeito. Você vai, ó. Se ele tá, pega. Se tem peixe, pega. Ó. Vem aqui. Não foge não, seu doido. Não foge não. Tá escorregadinho, né? Não tem nada. Olha que bonitinho, pessoal. Pevinha. Peva, olha só. Tamanho do esporão é desproporcional para o corpo dele e ele tem essa quina aqui que forma aquela barriga dele, né? Vai lá, vai. Ai, meu Deus do céu. Essa esquinha aqui, pessoal, é esquinha para você não ficar a ver navio na sua pescaria. Ó, nós batemos um pontinho, mais 3 galhozinhos e passamos para o lado de cá e rodamos aí 10 metros. Pegamos um flechinha bonitinho. E um pevinho agora. E teve mais uma açãozinha lá na ponta, que um peixinho pequenininho que ia pegar isca e eu não quis que ele pegasse, porque eu queria pegar um pouquinho maior, acabei pegando esse aí, que é maior que aquele, né? Mas é isca pra você não perder a pescaria. Você fala, não, eu quero pegar peixe, quero ter ação. Guaruzinho BL ou Guaruzinho BC é isca pra você não sair dedão. Vou bater só mais isso aqui, ali e ali. Nós vamos encerrar o vídeo. Se tiver peixe aqui, aqui e aqui, vai pegar, não tem conversa. Essa isca aqui é o que eu falo, essa isca aqui não tem conversa. Essa isca aqui, o peixe tá aí? Tá, então você pegou. Lembrando, viu, pessoal, ela tem várias cores. É uma isca, em questão de cor, é completa. Completa, tem uma cartela de cores grande, o que vai servir para você para todos os tipos de água. Ó, pegou. Olha o bonitão aí, gigante do ringue. Vou soltar ele direto porque. Pessoal, essa é a Guaruzinho BL da KV. Isca que você sempre vai pegar peixe. Sempre. Dificilmente você vai sair de uma pescaria dedão. A não ser que você esteja pescando aí numa piscina sem peixe e queira pegar peixe, tá? Com certeza é uma das iscas que eu falo pra você. Você quer ter uma pescaria produtiva? O local é peixe de no máximo aí 1,5 kg, 2 kg, 2,5 kg? É essa isca aqui. Você sempre vai pegar peixe, por isso que ela é tão comentada nas lives que eu faço aí de terças e quinta. Muita gente já comprou e o pessoal fica doido, porque é uma isca que até aquele pessoal que, pô, tá louco pescar, começou a pescar e tá querendo pegar e não pega, porque no começo é difícil mesmo. Aí o cara compra essa isca, começa a pegar peixe, o cara fica louco, ele acha que é a isca da vida dele, e de uma certa forma é mesmo.
espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar aquele like pra gente, todo esse material eu vou deixar aqui embaixo no vídeo, na descrição, para você poder acessar, olhar com mais carinho. Se quiser adquirir, pode adquirir, tá bom? Um abraço para você. Se você não é inscrito, se inscreva. Até o próximo vídeo, pessoal. Valeu! We'll be right back.